Alô, aí então, agora mostrando a posição da minha guarda, uma situação que é difícil pra caramba quando o cara ganha esgrima da cabeça, esgrima do braço, chumbo quadril. Então a solução mais ou menos básica, a gente tentar se virar, vou mostrar agora aqui que essa fera aqui com a Mauri, mandar esse abração pra galera da Grace aí, valeu, essa oportunidade de estar podendo mostrar o trabalho. Então vamos lá, vamos pro que interessa, né, que é a posição. A união faz a força. Tá vendo? Fecha, normal, a Mauri ganha de esgrimas. Já que eu já tô ferrado aqui, ó, eu abraço, é baixo da piscina dele. Se não conseguir, pega a pano. O principal é pegar aqui, ó. Esse meu ombro, eu tô forçando aqui, ó. Eu saio o quadril, ó. Tá puxando, aqui, ó. Toca a pressão. Pressão na cara, totalmente. Apoio do corpo da Mauri parece que tá aqui, mas tá aqui no cotovelo, ó. Então, segura o cotovelo, sai o quadril, ó, enfia o gancho, e guardei o quadril de novo. É que o cara está confiante aqui. Ele tá bem aqui. Mas fica num peso só, né? Pro público, pra todo mundo que tá bem pra caramba. Quando eu chutar ele pra lá pro gancho, eu vou afundar isso aqui e vou bater aqui, ó, vou fazer isso. E continua na pressão. Segurei, saiu o quadril. Fiquei o gancho. Quando eu chuto, ó, vou chutando e vou afundar esse braço e bato nele.